Guilherme, é uma discussão muito ampla, mas eu acho bom. Eu acho bom. Mas por isso que eu estou falando, ele precisaria ser moldado. Ele já mostra alguns indícios, mas ele precisaria ser moldado, precisaria evoluir em alguns quesitos. Mas pode vir a ser. E a construção do meio-campo não é mais a mesma, né? Hoje você tem o Nicão trazendo mais essa capacidade de domínio. Por que você tem suas dúvidas, Guilherme? Rony é ídolo? Cara, não sei se chega a ser ídolo, não, mas é um jogador bem querido. Por exemplo, é um ídolo pessoal meu, assim. Eu acho o Rony fodástico, fodástico, fodástico. Acho o Rony, assim, um cara sensacional. Vamos ver. Vamos ver o que o Guilhermão tem para apresentar para a gente sobre essa questão das peneiras. Porque eu acho que peneira virou algo muito banalizado no mundo do futebol, cara. Muito banalizado no mundo do futebol. É basicamente vários esquemas ali, sabe? O CAP utiliza as escolinhas espalhadas pelo Brasil para prospectar jovens. Inclusive, tem uma escolinha bem grande do CAP aqui de Niterói, mano. Inclusive, tem uma escolinha bem grande do CAP aqui de Niterói. Vou um dia lá para mostrar para vocês. O que vocês acham? Acham boa ideia? Sentar lá fazer uma live de lá. O que vocês acham? Santos e Fluminense, para mim, as duas melhores bases do Brasil fazem peneira rodo. Guilherme, mas foi o que eu falei, cara. Eu acho que a questão não é o momento de prospecção. Eu acho que o Atlético prospecta muito bem. Mas eu acho que a gente precisa entender uma seguinte questão. É o momento da transição da base para o profissional, que eu acho que Fluminense e Santos acabam se destacando mais, tá ligado? Eu acho que também tem muito do local, cara. Eu não sei se o Atlético, por exemplo, explora. Entendam bem o que eu vou falar. Moradores de favela, tá ligado? Não é explorar de. Pô, vou botar morador de favela para trabalhar de maneira ilegal. Não é isso. Mas, por exemplo, existe um encantamento, algo interessante ali no jogo do moleque de favela, que, porra, traz uma rebeldia, traz uma situação ali interessante pro jogo, tá ligado? Então. E o Fluminense explora muito isso em Xerém, inclusive. Mutou aqui, né? Mutou aqui. Mas. Onde eu parei de falar? Onde eu parei de falar? Cara, eu acho que tá dando alguma merda aqui, mano. Deixa eu conferir o áudio aqui. Aqui. Tá dando uma merda aqui. Ai, meu Deus, acho que o microfone não está funcionando. Beleza, gastei uma fortuna nesse microfone para não funcionar. Fluminense Xerém. Alô, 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 estão me ouvindo bem agora? Áudio. Calma aí. Alô, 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 alô. Acho que agora voltou. Ah, não, tava contando que eu tenho um amigo que fez a base toda em Xerém. Mas é isso, cara. Eu acho que o Fluminense especificamente tem uma questão muito grande com moleque carioca, com algo assim mais. Que é mais lúdico até, se você for parar para pensar, de jogadores assim de uma rebeldia, é interessante, mas o Fluminense não vem revelando tanto atacante, não, cara. Se você for parar para pensar aí, vou até botar numa lista aqui, revelações Fluminense. Tem um Kaique aparecendo agora, o John Kennedy. Tem até uma parte do site do Fluminense que aqui são revelações. Aqui, João Pedro, Evanilson. Ibanhas, Wendel, Pedro, Ayrton Lucas, Gerson, Douglas, Kennedy. O que mostra que eu estou extremamente errado, né? Porque o Fluminense revela jogador pra caralho. Cara, aqui. Vou pegar toda a lista aqui de jogadores recentemente que o Fluminense bota aqui. Roger Flores,
Rodolfo Zagueiro, Fernando Henrique, Carlos Alberto, Thiago Silva, Diego Souza, Arouca, Marcelo, Alan, que joga na China, Fábio Rafael, os irmãos gêmeos, Thiago Volpe, Marinho, Michael Bolt, Fabinho, Birubiru, Marlon Santos, que tá no... foi pro Barcelona, mas acho que tá no... aquele time italiano verde-preto, que eu esqueci o nome agora. Enfim, time lá do Domenico Berardi. Sassuolo. Kennedy tá no Granada. Douglas tá no futebol grego. Gerson do Flamengo. Ayrton Lucas. Pedro. Wendel. Ibanhas. Evanilson tá no Porto. João Pedro. É, é um número legal de jogadores revelados. Tá ligado? Pô, o Fluminense pagou uma grana no Richarlison, cara. Acho que foram 10 milhões de reais. Fala, Thiago, depois de um tempo de ostracismo, não sei se já deu uma pincelada nos nossos adversários, mas acho que o maior desafio é o meu lugar. Não sei te respondendo. Não sei te respondendo. Preciso estudar mais. Volto com uma resposta semana que vem. O final de semana vai ser meu momento de estudo dos nossos adversários da Sul-Americana. No final do ano passado, quando estava liberado aqui, era... eu tinha bastante esperança no Pedrinho também. Tinha bastante esperança no Pedrinho também. Bastante, bastante, bastante. Repito, bastante, bastante, bastante. Mas não conseguimos manter. Eu acho que hoje o jogador de frente, que eu carrego mais expectativa assim, continua sendo o Reinaldo. Continua sendo o Reinaldo. Ah, cara, se você for parar pra pensar, revelar Pablo e Cirino... numa década não é pouca coisa, não. Pablo, Cirino, Crisan. Crisan tá bem em Portugal, mano. Tá ligado? Sei que a torcida do Atlético tem implicância com ele, mas o cara tá bem em Portugal. Pô, Guilherme, discordo um pouquinho, mas se você for parar pra pensar, o Reinaldo é pica, pô. No jogo contra o Cascavel, começou bem o jogo e tal, depois caiu. Mas fez um lance que a gente sofreu pênalti, pô. Ele é muito bom, mano. Ele é muito, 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 muito bom. Cara, a escolinha do CAP aqui é bem grande, mano. Eu não sei nem se ainda é do CAP, né? Eu não sei nem se ainda é do CAP. Guilherme, tem jogos e jogos, cara. Tem jogos e jogos. Nesses dois jogos de Campeonato Paranaense, eu concordo. Realmente tocou pouco na bola, mas se você for pegar um histórico do Reinaldo, ele é bem participativo. Ele é bem participativo. Cara, o Jajá fez um lance muito bom. Um lance muito bom, onde ele enfiou uma bola lá pro Bissoli finalizar por cima. E deu uma finalização errada que foi consideravelmente perigosa no primeiro jogo. Ficou nisso, pô. Ficou nisso. Nossa, seria ótimo, Natan. Porra. Pô, tá vendo, cara? Se você pegar os jogadores revelados pelo CAP, o CAP revela mais que o Fluminense, cara. Nessa década... olha, vamos ver essa década aqui. João Pedro, Evanilson, Ibanhas, Wendel, Pedro, Ayrton Lucas, Gerson... Douglas, Kennedy, Marlon Santos. Aí na outra década a parada fica mais pesada. Aí você tem Fabinho do Liverpool, você tem Rafael, você tem Marcelo, tem Thiago Silva, mas nessa década aqui. Vamos lá. Olha. Birubiru, Marlon Santos, Kennedy, Douglas, Gerson, Ayrton Lucas, Pedro, Wendel, Ibanhas, Evanilson e João Pedro. Eu vou passar jogadores que foram prospectados aqui, que nem todos são 100% da base do Fluminense. Cara, Bambu, Renan Lodi, Bruno Guimarães, Hernani, Otávio, me ajuda aí. O próprio Crisan, se for comparar o sucesso do... enfim. Alguém me ajuda aí, jogador revelado. Vamos lá, Marco Antônio. Marco Antônio tá jogando muito mais que o Gerson já jogou na vida. Tá ligado? Tô falando de qualidade.
Quem desses moleques do Fluminense chegou no nível do Renan, do Bruno, na década? Ninguém. Pô, mas me ajuda aí. Revelação Atlético. Revelação Atlético. Porque Neto e Alexandre acho que são... Natan. Tá ligado? Isso tô falando só de jogadores que saíram. Pô, tá maluco, cara. Olha. Marco Antônio, Natan, Lodi, Bruno, Bambu, Marcão. Cara, tudo tá fazendo sucesso na Europa. Tudo tá fazendo sucesso na Europa. Hernani, Otávio. Pô, o Atlético não fica muito ok na hora de revelar jogador, não, cara. Tá ligado? E, pô, os caras revelaram, beleza, Thiago Silva, Marcelo, mas a gente meteu um Fernandinho pro mundo, a gente meteu um Jadson pro mundo, a gente meteu um Alexandre pro mundo, um Neto pro mundo. Sabe? Valeu, Henrique Cordeiro, tamo junto. Acho que a gente precisa se valorizar mais um pouquinho nesse quesito, mano. Acho que a gente precisa se valorizar mais um pouquinho nesse quesito. Tá ligado? Porque nossas revelações são ótimas, cara. Beleza, eles têm uma geração muito boa vindo aí. Metinho, porra, o Kaique, sei lá, mas quem tá pra vir aí, Gabriel Teixeira. É que aparece moleque no Fluminense que não dá pra acompanhar, né? Não dá pra acompanhar os moleques que aparecem lá, mas... Mas vamos dar uma observada aqui. Vamos dar uma observada aqui. Pô, os moleques hoje do Fluminense. Jogadores que foram revelados e continuam no Fluminense. Marcos Felipe. Quer comparar Marcos Felipe com o Santos? Não dá, pô. Não dá. Aí você tem Igor Julião. Igor Julião e Kelvin. O Calegari também, que é muito bom jogador. Aí tem uns que eu não faço ideia, tá ligado? Tipo, Danny Bolt. Não conheço o Danny Bolt. Raí. Não conheço o Raí. Mas o Reginaldo. Reginaldo é um zagueiro que rodou pra caramba aí. A gente tem o Lucas Jalto. Se você for pegar o meio campo dessa do Fluminense aqui, é inacreditável. O André, Caio Vinícius, não conheço. Gabriel Teixeira, vi um jogo desse moleque bom. Bom jogador. Um jogo eu vi com meu pai agora no Campeonato Estadual. Aí você tem o Martinelli, joga muito. Tá ligado? Luiz Henrique, muito bom. Marcos Paulo, muito bom. Aí tem John Kennedy, tem Samuel, tem Kaique, dessa geração que tá aparecendo agora. A diferença é, o Fluminense precisa botar mais pra jogar, os moleques acabam aparecendo mais, pô. Seria, Rafael, seria. Seria pra caramba. Calegari hoje joga mais bola que o Kelvin. Discordo um pouquinho. Acho que o Calegari é hypado muito pela história de Cartola, o caralho, mas não deixa de ser bom jogador, né? Bom jogador. O Miguel Silveira tem a briga lá do pai dele, o caramba, que quer mandar o filho pra fora, né? Cara, pai que fica atrapalhando carreira de jogador, eu acho um negócio inacreditável, cara. Inacreditável o pai que fica atrapalhando carreira de jogador. Inacreditável. Kleberson, pô. Porra, olha o Atlético na década passada. Kleberson, Fernandinho, Jadson, Neto, Alexandre. Os caras meteram Diego Souza, Roger Flores, Carlos Alberto, Thiago Silva e Marcelo. Eles podem estar até um pouquinho na frente, mas a gente não faz feio, não, cara. Ah, errado é forte. Tava ali. Não, tudo bem, Luiz Breno. Tudo bem. Justo. Justo. Kelvin joga o primeiro jogo da Sul-Americana? Porra, menor ideia, cara. Acho que nem o Antônio Oliveira sabe te responder essa. É, nenhum tem Copa, né? Realmente nenhum tem Copa. Pô, te falar, o Natan. Você sabe o que é isso aqui? Sabe o que é isso aqui? Aqui, ó. Olha o Natan. Olha o Natan. Olha o Natan aqui. Cairia como uma luva.
no Atlético? Luva. Cara, eu fui em alguns jogos do Galo no estádio recentemente, né? Recentemente não, 2019, 2020. Por causa da Lívia, que é a minha ex-namorada, enfim, que é a torcedora do Atlético. E eu vi, cara, sempre que eu fui em um jogo, dois jogos de Independência, cara, é encantador o Natan. Encantador. A bola passa por ele o jogo inteiro e ele sabe o que fazer. O jogo inteiro. Tá ligado? O jogo inteiro, pô. Eu não tô falando qualquer coisa. É o jogo inteiro. Repito, o jogo inteiro. Pô, acho que não dá não, mané. O cara acabou de ser comprado por 20 milhões, cara. Tá vendo? O Atlético é um dos clubes que mais revela no Brasil, rapaziada. Atlético é um dos clubes que mais revela no Brasil. Não tem jeito. Não tem jeito. Tá ligado? Ele sugeriu o Alan Franco, né? Inclusive, o senhor do Furacão tá mais iludido que qualquer coisa. Indicando o jogador. Primeiro indica o Jean-Pierre, depois indica o Alan Franco. Olho do Furacão, calma aí, cara. Calma aí, pé no chão, pô. Pé no chão. Tá ligado? A gente precisa ter paciência. Vocês querem falar mais alguma coisa do Babi? Eu acho que já matou. Fala, Luiz Paulo Vilela. Deixa o like, rapaziada. 69 de like. Até o fim da live dá pra bater 100, pô. Falta 31. 31 likes. Dá pra bater, pô. Não, Alan Franco, eu concordo que seria ótimo, mas... O Marcos Bahia também seria ótimo. Nossa, Marco Antônio joga muito, moleque. O Marco Antônio é um absurdo de jogador, pô. Se a gente fala do ritmista o tempo inteiro aqui... O Atlético revelou esse jogador. Hoje tem 22 anos. Só que o Shakhtar veio, pô. Que falou com 10 páginas do Galo, o quê? Sabe o número vai usar? Pô, não sei, cara. Ele era 11 no Botafogo, né? Mas acho que já tem um 11 aqui relevante, né? Já tem um 11 relevante, né? Eu também acho que foi um bom mercado. O Atlético resolveu o problema da lateral direita. O Atlético resolveu o problema da lateral esquerda. O Atlético fortaleceu o ataque. E o Atlético tem potencial para despontar alguns jogadores de meio campo. Pô, é brincadeira. Se você falar que o mercado hoje do Atlético é ruim, não é, pô. Não é ruim. Não é ruim. Pô, vamos lá. No gol, Anderson. Lateral direita, Marcinho. Zaga, acho que não veio ninguém. Lateral esquerda, Nicolas. Cabeça de área, Giovani. Meia mais avançado, Matheus e Denner. Ponta, Iago. Atacante, Babi. Porra. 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 Porra.